Nós estamos aqui em mais um Encontro com Notáveis. A convidada da vez é Regina Moraes, que veio de São Paulo apresentar aqui o filme, que foi baseado numa história, numa peça que o seu pai escreveu, certo? Tudo que aprendemos juntos. Eu confesso que eu me emocionei várias vezes. Acho que o país precisa realmente disso, né? De pessoas engajadas, comprometidas, né? Com pessoas que não têm acesso à informação. E você está propagando isso, ou seja, saiu do circuito e você tem ido para comunidades, apresentado, feito corpo a corpo, né, com a sociedade toda, para difundir essa ideia. Eu acho que é isso, né? Acho que nessa fase de... Digo que é uma fase, porque eu espero que passe logo, né? Deus quiser. Tão maus exemplos. Acho que a gente está tão carente de histórias de superação, de histórias boas, de você ligar a televisão e falar, puxa, que delícia. Então, assim, eu acredito, JB, que a gente está cheio de bons exemplos. Então, não dá para enaltecer só o que tem de ruim. Então, eu prefiro realmente ver esse lado. Acho que eu puxei esse otimismo do meu pai. Meu pai era um apaixonado pelo Brasil. Aliás, eu falei Regina Moraes, todos sabem, filha de Antônio Hermílio de Moraes, um grande empresário e de grande sensibilidade. Escreveu, inconformado também, né? Escreveu peças teatrais e uma delas inspirou esse filme que... Uma judiação. Você falou que quando ele foi lançado, ele concorreu com o Star Wars, é isso? É, na verdade a gente ficou em cartaz algumas semanas, mas depois da segunda semana veio esses hollywoodianos, assim, eles atropelaram a gente. E na verdade, assim, eu acho que talvez se não tivesse sido dessa forma, eu ia ficar um pouco mais conformada. Então, como o desejo do papai foi que realmente que o filme, na verdade, não o filme, porque ele não conseguiu acompanhar o processo inteiro, mas ele sempre teve desejo que isso chegasse, tanto que ele só aceitou esse filme, que na época chamava, a peça chamava Acorda Brasil, e foi tema do samba enredo da Vai Vai, no qual a Vai Vai foi campeã em 2008. Beleza. Ele só aceitou por quê? Porque ia difundir a grande massa, era uma forma de chegar, porque o teatro, que foi 2005, 2006, quer dizer, não são tantas pessoas que têm acesso ao teatro, né? Acho que a grande maioria da população não tem. Então, a hora que, quando teve o convite para ir para Vai Vai, para ser tema de escola de samba enredo, de escola de samba, eu acho que aí ele falou, poxa, acho que pode chegar, fazer chegar realmente numa grande parte da população. Então, tentando levar esse legado e esse desejo dele, foi que surgiu essa ideia de começar a ir para a comunidade, então ir para Heliópolis. A gente fez uma apresentação a céu aberto, que foi incrível em Heliópolis. Fizemos em Poá, no Instituto Gerando Falcões, fizemos na penitenciária Adriano Marrei, para presos, enfim. Então foi muito especial, assim. A gente está tentando fazer um pouquinho desse trabalho de formiguinha. A Regina Moraes, ela encabeça, é presidente do projeto Velho Amigo, que já existe há 18 anos, 18, você falou? 18 anos esse ano. Nós já cobrimos alguns eventos em São Paulo também, onde você, em função do teu conhecimento, relacionamento, arregimenta vários parceiros, né? E a renda totalmente destinada para o projeto. 100% destinada para o projeto. E estamos em via aí de fazer um grande evento dos 18 anos. Fiquem ligados aí que vai ter muita novidade boa. E aí, de que forma funciona o Velho Amigo, para as pessoas que não sabem? Bom, o Velho Amigo, na verdade, a gente não tem nenhuma casa, eu não estou no dia a dia, no administrativo dessas casas, mas a gente faz a ponte, JB, entre pessoas que querem ajudar, os nossos meios, as pessoas que a gente convive, e as instituições de longa permanência que precisam receber ajuda. Então a gente faz como se fosse uma ponte de quem quer ajudar e quem precisa ser ajudado. É muito bacana. Ó, Regina, parabéns aí pela história do seu pai, pelo que ele realizou, né? Pelo que ele difundiu através do trabalho, não só trabalho como empresário, mas também como um homem sensível, né? Incomodado com a condição brasileira. Sempre. Sempre, né? Como nós todos estamos hoje em dia, mas ele muito antes já tinha essa visão e era... colocava isso para fora através das peças. E agora o filme, uma ótima oportunidade para vocês assistirem, se sensibilizarem e ajudarem de alguma forma também. Acho que cada um na sua comunidade pode colaborar de alguma forma. E você faz o seu trabalho. Obrigada. Muito bem feito aí com os velhinhos. Parabéns. Obrigada. Viu? Quando quiserem vir a São Paulo, conhecer um pouco mais de perto o trabalho do Velho Amigo,
Eu te levo em umas casas bem pertinho, não vou te levar muito longe, não. Verdade. Obrigado. Obrigada a você, JB. Obrigada. Olha só, Márcio Barbuí no Encontro com Notáveis e hoje especialmente com uma amiga sua, Regininha Moraes. Primeiro que eu não tinha ainda o privilégio de estar aqui presente nesse projeto da Silvana e da Bruna, né? Então hoje eu vim, a Regininha mandou um convite, a Silvana também, então eu não podia perder de jeito nenhum e achei muito interessante. E hoje o filme, né, inspirado na obra de Antônio Hermílio de Moraes, as peças você assistiu, o filme você não tinha assistido. Não tinha assistido o filme, as peças eu fui nas duas na pré-estreia e me emocionei no filme em duas passagens, me segurei um pouco, né, porque nosso país hoje é um país de contrastes, né, contraste social, contraste político, às vezes a gente fica lutando aí para conseguir alguma verba para essas entidades, ou mesmo no nosso dia a dia, né, a vida não é fácil para ninguém, e daí você liga uma televisão, os noticiários, acaba vendo esses números assombrosos, tudo de corrupção, então o contraste hoje é muito grande, né, João? Verdade, olha, e a Regininha Moraes, ela realmente trouxe no DNA essa sensibilidade, né, com, e também com esse inconformismo, não só com os menos favorecidos, mas os abandonados também, enfim, ela faz um trabalho muito bonito com o Projeto Velho Amigo, há muitos anos. Faz sim, já são 18 anos, né, e a família dela, ela tem realmente, como você bem colocou, no DNA, essa coisa da benemerência, né? A Votorantim é uma empresa que existe há quase 100 anos, desde o fundador, que foi seu Inácio Pereira. Já está na quarta geração? Já está na quarta geração e a quinta, que são sobrinhos da Regininha, né? Que já fizeram Stanford, já foram fazer faculdade fora e já estão assumindo os cargos no conselho, na empresa. Sempre eles foram voltados para a benemerência, para o patriotismo, para o Brasil. Então, isso para mim é um exemplo. Isso eu fico muito emocionado, porque é uma coisa, uma esperança, né, João? É uma esperança de que a gente vai chegar lá. Toda semana uma experiência diferente, um encontro inusitado, diferente, com pessoas que muitas vezes você ouve falar, não conhece pessoalmente e tem a oportunidade dessa proximidade aqui no Encontro com Notáveis. Ângela Cotroffi frequenta desde o início, né? Você prestigia a Silvana e a Bruna? Sim, eu conheci a Silvana e a Bruna com essa proposta do Notáveis, que eu acho que é uma coisa que qualifica muito as palestras aqui na nossa cidade. É um momento onde as pessoas podem não só interagir, mas como refletir, ir para casa pensando sobre os temas abordados. Que, aliás, são muito variados. Né? Bem variados, que nem hoje, que foi um tema muito atual, né? Porque fala-se do projeto do idoso e a cidade de Santos é uma cidade extremamente qualificada em termos de qualidade de vida, então ela veio agregar, contribuir para nós refletirmos sobre tudo isso, né? É muito interessante, eu acho que vale a pena também participar de outros aqui. Eu gosto, quarta-feira para mim aqui é uma distração, é uma higiene mental, além de ter esse momento social com as amigas que a gente encontra, é muito gostoso. Olha, um aviso, os encontros eram às quartas-feiras, né? Mas a partir de junho, os encontros passarão a ser terças-feiras, 8h30 da noite. Se você se interessou em participar do Encontro com Notáveis, só entrar em contato e participar, vale muito a pena, muito bacana, temas interessantes e, como ela falou, nos leva à reflexão.